Salve, salve, investidores! Esse é o canal Investindo com Pouco. Pessoal, todo mundo já está sabendo da treta da CVM com o fundo Maxi Renda, o MXRF11. Bom, pessoal, se você quer saber mais sobre essa treta, você clica aqui em cima no card que eu vou deixar. Lá eu explico exatamente a relação do lucro caixa com o lucro contábil. Tudo certinho, você vai encontrar nesse card aqui em cima. Mas a maioria já está sabendo ainda treta, o que que aconteceu. Bom, pessoal, eu estou aqui no site InfoMoney porque saiu no dia 27, pessoal, uma decisão importante da CVM. Nessa quinta-feira, dia 27, a CVM se manifestou, pessoal, a respeito do assunto. A discussão em torno da distribuição dos dividendos do Maxi Renda, o maior fundo imobiliário do país. Bom, pessoal, todo mundo já sabe, no vídeo anterior eu já falei que o Maxi Renda ele tem 500 mil cotistas. Isso significa um terço de todos os cotistas de fundos imobiliários. Bom, pessoal, além disso tudo, a CVM reforçou o posicionamento, pessoal. Ou seja, o que está valendo agora é o lucro contábil, pessoal, e não o lucro caixa. Bom, o parecer ainda pode se estender para outros fundos semelhantes ao Maxi Renda. Ou seja, pessoal, a jurisprudência. Vai rolar jurisprudência, pessoal. Os outros fundos que não estão enquadrados vão precisar se enquadrar. Diante disso, pessoal, a gente está num novo cenário de fundos imobiliários. Muita coisa vai mudar. Muita coisa vem por aí, pessoal. Nós temos que abrir o olho como investidor, ver o que que vai ser impactado, o que que não vai ser impactado, qual vai ser o fundo que vai partir para amortização, qual fundo que está tudo bem, que vai continuar pagando normalmente. Isso tudo vai dar uma história danada, pessoal. E o pior de tudo, aquela previsibilidade de pagamento todo mês fica abalada. Juridicamente, os fundos perdem credibilidade. Isso é muito ruim para o mercado de fundos imobiliários, pessoal. O reflexo está aí, né, pessoal? Olha só, o Maxi Renda atualmente ele está na cotação de R$ 9,10. Só no último pregão, pessoal, o Maxi Renda caiu 4,41%. Isso não é nada praticamente se você for contar lá desde o dia 25, pessoal. Olha só, no dia 25/1/2022, a cota do Maxi Renda estava valendo R$ 10,06. Se você vier aqui no último pregão, que foi dia 28, ele caiu para R$ 9,10. Ou seja, pessoal, foi uma queda livre aí de 9%. Pessoal, é muita coisa para um fundo imobiliário. Pessoal, quem investe em fundo imobiliário não está acostumado com tamanha volatilidade. Isso assustou muita gente. Muita gente se desfez do Maxi Renda e puxou vários outros fundos para baixo, né, pessoal? Bom, a pergunta que eu faço para vocês é o seguinte: e aí, o que que vocês vão fazer? Vão vender? Vão continuar vendendo? Vão aguardar um pouco? Vão comprar já que está numa oportunidade de compra? Pessoal, ninguém sabe o que fazer. Mas vamos pensar um pouquinho. Vamos lá para o fator relevante que o Maxi Renda soltou. E eles falam aqui, eles são bem claros e falam aqui que o fundo terminou o exercício 2021 com lucro. Ou seja, se essa decisão da CVM valer de agora para frente, o fundo Maxi Renda tende a continuar pagando seus dividendos normalmente, já que ele teve no último exercício um lucro contábil. Agora, se valer para trás, aí o negócio já começa a ficar complicado. É isso que a CVM nos esclarece muito bem, sabe? Os fatos, as suas decisões. Então fica todo mundo na dúvida, porque a CVM deixa ali as coisas no ar. Bom, pessoal, eu não acredito que a CVM prejudique o investidor. A CVM está ali para ajudar, para proteger o pequeno investidor. Então, assim, eu acredito que as coisas vão melhorar daqui para frente, os fundos vão se enquadrar, os gestores vão se enquadrar, vão dar um jeito e as coisas vão melhorar e vão voltar ao normal, pessoal. Bom, mas voltando aqui, uma coisa relevante é isso aqui, pessoal. Ó, no dia 31/12, o Maxi Renda costuma a publicar a data base de pagamento dos dividendos. Ou seja, hoje é 31/1. Então,
Então, Max Renda, pessoal, ele deve anunciar aí a sua data base para pagamento dos dividendos. Ou seja, vamos aguardar aí a data base do Max Renda. Se nada mudar e se ele anunciar normalmente a data base, pagando aí os seus 9 centavos por cota, como vem pagando, a tendência, pessoal, a tendência é que a cota já comece aqui a dar um levante, tá? Então, hoje, com esse valor aqui de R$ 9,10, pode ser uma grande oportunidade já hoje, tá? Com o anúncio aí dos dividendos, com a data base, isso aí tende a aumentar, porque aí a galera começa a comprar para receber os dividendos. E demonstra que o fundo não se abalou com a notícia da CVM, que vai continuar pagando os dividendos normalmente. Então, já começa por aí. Bom, pessoal, o que vocês acham? O que vocês vão fazer? Isso é muito importante para mim saber o que a gente vai fazer, se a gente vai comprar ou não. A minha opinião é o seguinte, pessoal: eu vou aproveitar essa oportunidade do Max Renda R$ 9,10. Vou comprar mais algumas cotas, vou abaixar meu preço médio, porque eu acredito nos gestores do Max Renda, acredito que eles, muito antes dessa decisão, já estavam planejando alguma coisa em relação a uma possível decisão negativa da CVM, como veio acontecer. Então, assim, é a minha opinião, pessoal. Não é recomendação, pessoal, não é recomendação minha. Mas eu, pessoalmente, vou comprar mais algumas cotas, porque eu acredito nos gestores, acredito no fundo, acredito que esse cenário vai mudar e que o Max Renda já estava se planejando para uma decisão negativa da CVM, entendeu? Por isso, vou comprar mais um pouquinho dessas cotas, principalmente porque o preço está muito atrativo, R$ 9,10. Vou abaixar meu preço médio e vou comprar mais um pouquinho. Bom, pessoal, espero ter esclarecido algumas coisas, espero ter ajudado. Infelizmente, ninguém sabe muita coisa, ninguém sabe o que vai acontecer daqui para frente. Infelizmente, pessoal, foi um banho de água fria para quem vinha investindo em fundos imobiliários. Agora a gente vai ter que rever algumas coisas. Bom, enfim, espero um bom investimento para vocês. Pessoal, espero que vocês tomem uma ótima decisão. Comentem aí, deixem seu comentário o que vocês vão fazer para a gente ter uma noção. E tchau, tchau, pessoal. Espero ter ajudado. Não esqueça aí de se inscrever no canal, pessoal, e deixar o like de vocês, que é muito importante para um canal pequenininho igual o nosso. Tá bom? A gente está começando agora, está no início da nossa trajetória. Abraço, pessoal. Uma boa semana para vocês.